meus gatos. Esta é Tibúrcia, mais conhecida como Tchutcheita, que só quer ficar comendo. Este é Neguinho, muito bonito. Esta é Nega, bonita. Pera aqui. Ei, nega, olha pra mim. A bichinha só quer ficar em cima do carro ou em cima do telhado. Este é Simba, Simbara Eixo Gato. O que ele gosta? Gosta de ficar dormindo aí pra sempre.